foi um sucesso. O segundo evento de palestras aqui em Três Lagoas, né, promovida pelo Grupo RCN de Comunicação, que é o RCN em Ação. Ontem tivemos uma palestra do Teco Medina, que abordou sobre economia. A nossa equipe de reportagem esteve por lá, acompanhou como foi esta palestra, em que as pessoas puderam aprender um pouco mais sobre economia. Centenas de pessoas estiveram presentes na noite desta quarta-feira no Papilon Eventos para conferir a segunda palestra do ciclo RCN em Ação em Três Lagoas. Desta vez, o evento promovido pelo Grupo RCN trouxe o tema Dinheiro e Economia Doméstica como os principais assuntos na palestra do especialista em finanças e apresentador do programa O Assunto é Dinheiro da Rádio CBN Campo Grande, Luiz Gustavo Medina, conhecido como Teco Medina. Medina é formado em finanças pelo INSPER e atuou por mais de 20 anos no mercado financeiro. Em sua palestra, Medina falou sobre a importância das pessoas se habituarem com o tema economia e aprenderem a poupar dinheiro de uma forma mais regrada e consciente. A economia é importante para a sua carreira, para a tomada de decisão de investimentos, se você se endivida, se você não se endivida, compra uma coisa, não compra uma coisa, se você tem uma empresa, se você amplia, se você segura, se você contrata, se você demite. Então é importante a gente entender qual é o cenário econômico atual e uma perspectiva próxima, né? O que pode acontecer para um ano e meio, para as pessoas poderem tomar decisões melhores, mais acertadas, né? A partir dessa palestra, as pessoas vão poder colocar aquilo que você disse aqui e empregar lá na sua empresa, no seu comércio. Isso é bacana também. Acho que a ideia é essa, contar para todo mundo mais ou menos como é que a gente chegou até aqui, quais são os desafios que a gente tem agora para a economia. Estamos falando todo mundo muito de inflação, de juros altos, né? Trouxe algumas boas notícias nesses dois assuntos e contar o que pode acontecer um pouco ali para o ano que vem. A gente aqui no Brasil também não tem muita previsibilidade, não dá para falar daqui a 5 anos alguma coisa, mas para 1 ano, 2 a gente consegue traçar um pouco o que é mais provável. Então é legal para as pessoas tomarem decisões mais acertadas sobre tudo, né? Às vezes a pessoa fica com medo e não precisa ter tanto medo, às vezes a pessoa quer ser muito ousada, mas tem alguma névoa ali na frente para prestar atenção. Então a gente falou aqui um pouco do contexto aqui, o que está acontecendo com a economia aqui, por conta do Brasil, por conta de uma guerra lá fora. Então, acho que deve ter sido interessante para as pessoas. De acordo com o diretor executivo do Grupo RCN, Estevão Congro, o objetivo desses ciclos de palestras é promover debates, integração, relacionamento e o fortalecimento do empreendedorismo e da economia local e em todo o estado do Mato Grosso do Sul. Desde 2018, nós começamos a desenvolver em Campo Grande, né, o CBN Ação, 2019, 2020... 21 por conta da pandemia suspendemos, e porém desenvolvemos esse planejamento para o ano de 2022 e um projeto mais arrojado. São 11 encontros, né? Aqui em Três Lagoas está sendo nosso segundo encontro, temos mais um em outubro com o Carlos Júlio, e o ciclo de palestras vem sendo um sucesso, trazendo grandes nomes aí do cenário nacional para discutir vários temas entre economia, comportamento, política, agronegócio, e Três Lagoas não deixaria de, o grupo não deixaria de oferecer a Três Lagoas mais um grande encontro como foi esse realizado aqui nessa noite. Para o diretor-geral do Grupo RCN, Rosário Congro Neto, a economia está presente no dia a dia. Por isso, a importância de falar e ensinar como lidar com o tema. A economia é um assunto que bate na nossa casa, no nosso trabalho, na nossa empresa, todos os dias. Porque nós temos que saber qual é o desempenho do consumo, da produção, da produtividade, né, da capacidade das pessoas gerarem renda. A abordagem foi muito boa e mostrou que o Brasil precisa se desburocratizar. Nós precisamos ter a reforma tributária, nós precisamos ter a reforma trabalhista mais aprofundada, nós precisamos, enfim, tirar as algemas, partir por um campo mais aberto, mais claro, onde as relações trabalho, emprego, produção, indústria, governo sejam mais transparentes e menos burocratizantes. E dando continuidade ao maior ciclo de palestras corporativas realizadas no estado do Mato Grosso do Sul pelo Grupo RCN, quem compareceu ao Papilon Eventos na noite de hoje pôde conferir dicas e orientações quanto aos cuidados e necessidade de se ter uma vida financeira organizada e bem cuidada. Fabiana Queiroz é analista de relacionamento do Sebrae de Três Lagoas, um dos parceiros do evento, e segundo ela,
Falar em finanças atrai interesses e, o mais importante, cria network. É muito importante para nós essa parceria com o grupo, porque atrai os clientes, né, para o network e também para informações. O Sebrae atua hoje com consultorias, né, em gestão, e quando se fala em finanças, né, em dinheiro, o pessoal tem bastante interesse. Então nós estamos aqui para poder dar essa orientação, em linhas de crédito também, se precisar, e consultorias. E qual a importância dessa parceria entre o Sebrae e o Grupo RCN? É muito importante, porque isso atrai os clientes, né? Tanto para o Sebrae, quanto para o network nosso, que trabalhamos com relacionamento, né? Então isso para a gente é muito importante. Na avaliação do cirurgião dentista e harmonizador facial Calil Marão, eventos como estes proporcionam aprendizados em forma de troca e conhecimentos na prática. Esse evento eu acho ele muito importante. O que acontece muito, principalmente na nossa área? A gente tem um aprendizado técnico fantástico, a gente sai da faculdade muito bom. Porém, toda a parte de financeiro, a parte de gestão, a parte de marketing, a parte realmente organizacional de uma empresa, isso daí é muito pobre, é muito fraco na faculdade. Então, esses eventos, eles trazem para a gente uma densidade organizacional muito importante. Isso acaba sendo importante também para os pacientes, para os nossos clientes, porque não adianta de nada você ter um conceito técnico muito bom se dentro da sua empresa você não sabe acolher o paciente, você não sabe gerir, se você não sabe organizar a ficha dele para ter um acompanhamento desse prontuário, você não consegue estabelecer um plano de tratamento adequado. Então esse paciente, por mais que você seja bom tecnicamente, você não vai conseguir atender esse paciente a longo prazo. E eu acho que isso daí traz muita qualidade para Três Lagoas e toda a região. Um evento dessa magnitude, desse tamanho, com tanta expressividade, eu acho que tem muito a crescer, um aumento financeiro na região, porque todo mundo acaba aproveitando muito toda essa instrução que a gente vai ter aqui. A Universidade Unigran, também parceira do evento, esteve representada pela tutora acadêmica Marcela Santana. Para ela, estar representando a universidade em um evento grandioso como este é uma felicidade. Nós estamos muito felizes de participar desse evento. É um evento que vai contribuir muito com o Estado, porque vai ser o grande ciclo de palestras que está acontecendo com a colaboração da RCN. A Unigran é parceira e ela apoia essa iniciativa. Importante a gente ressaltar que Três Lagoas é uma cidade do interior, mas trazendo um evento de tamanha magnitude. Isso engloba também para as pessoas que vão vir hoje aqui assistir a palestra, né? Sim, isso vai contribuir bastante, ajuda bastante a população. Na verdade, é um presente para a população de Três Lagoas, né? Que o Grupo RCN está dando, e a gente está muito feliz em participar. Para Fernando Moraes, coordenador artístico do Grupo RCN de Comunicação, a avaliação deste evento foi positiva e mostra a grandeza e a preocupação do Grupo RCN com temas relevantes à sociedade. O maior grupo de comunicação da nossa região e o único grupo a fazer palestras no Centro-Oeste brasileiro. É o maior grupo de comunicação a conseguir fazer isso. Por quê? Porque é difícil, né? Você conseguir aglutinar colaboradores, o comércio local e trazer grandes palestrantes. Por exemplo, Teco Medina, Globo News, Rádio CBN, Canal My News. Ontem tivemos a Lúcia Haracemi em Campo Grande falando sobre vendas. Hoje, falando sobre economia aqui, Fórum de Economia que nós rodamos recentemente em Campo Grande. Ou seja, grandes palestrantes, grandes eventos, e realmente é difícil. Somente o Grupo RCN de Comunicação, que tem na sua veia a comunicação mesmo e aglutinar pessoas para rodar um ciclo de palestras tão grandioso como esse.